Que poeira, Jesus amado. Que? Poeira. Pode trazer agora, né? 10 horas? Não. 10h30. Tô esperando. Agora tá fechada. Aqui, ó. Que abre e fecha na mão, amigo, o barulho. Não é esse negócio ficar descendo na moto pra fechar o barulho, não. Aí, ó. Normalmente coloca aqui no Titã, ó, nas motos.